Então nós concluímos aqui esse experimento aqui, ó, ceifando esse capim. Nós temos aqui um experimento que nós plantamos maçai, tem umas manchas de braquiária que voltou, é maçai, mombaça, Tanzânia e andropogon nessa linha. Eu acredito que Ernest Goetz é o primeiro pesquisador a criar um sistema voazan vegano, que é, para quem não conhece o sistema voazan, foi criado pelo um francês, André Voisin, e ele estudou a biologia da gramínea e conseguiu estabelecer uma ótima relação entre o pastoreio e a biologia da gramínea e o tempo que o gado deve permanecer em cima. E por que que eu estou falando que é um sistema voazan vegano? Porque a gente respeita a biologia da gramínea e a nossa vaca está aqui. São as nossas frutíferas, as madeiras de lei que nós plantamos nessa linha. Então a gente respeita a biologia da gramínea, corta no tempo certo. E por que que eu estava cortando com a podadora? Porque eu já tinha roçado em cima e ficou 20 centímetros ainda de capim. E esse capim vai adubar o próprio capim e vai adubar o solo. E como o Ernest diz, é um terço para a nossa vaca, que aqui é as nossas plantas, um terço para o solo e um terço para alimentar a gramínea. E aqui ainda no meio, a gente ainda vai plantar uma linha de árvore de emergentes do futuro, com um extrato baixo, porque no começo nós plantamos trigo e aveia aqui, mas a linha está muito grande, né? Foi um sistema com 6 metros, e a gente vai deixar com 3 metros. E aí quando tiver a produção das árvores, produzindo os extratos baixo, médio, alto, emergente, todos eles produzindo muita biomassa, vai ser suficiente para cobrir toda essa linha de 3 metros. Aí o capim se despede, porque a gente vai ter um colchão muito grande de matéria orgânica e muito mais sombra, e esse capim não vai conseguir crescer no meio. Mas nesse tempo, a gente vai ter muitas árvores produzindo. Agora, será que tem alguém usando isso comercialmente, essa tecnologia de utilizar a força do capim? Tem. Ernest fez um trabalho na Martinica, e a gente vai ver agora as imagens, o resultado desse trabalho, um produtor focado em produzir banana, o maravilhoso resultado que deu esse trabalho de Ernest Goetz na Martinica. E também um produtor aqui no Brasil pegou uma área degradada e transformou num sistema também de entrelinhas de capim com linhas de árvore. Aí a gente vai poder ter uma janela do grande potencial que é esse sistema de usar as gramíneas da savana africana, que todos aqui são gramíneas da savana africana, como ferramenta para plantar floresta. Então essa é a consultoria que Ernest deu já há alguns anos atrás para um produtor de banana que exporta banana para a Europa, na Martinica. Então é a família Albert, e foi feito já há uns 3, 4 anos. Antes da consultoria do Ernest, ele usava glifosato para matar o capim na entrelinha do plantio de banana. O primeiro passo que ele fez foi, numa área, iniciando uma área nova, plantar o capim em toda a área. Depois, com uma ceifadeira, se cortou esse capim quando ele estava no ponto e fez os berços das árvores, né? Então vocês estão vendo aí, ó, a cada 5 metros se plantou banana com árvores e a entrelinha com mombaça. O plantio da banana foi feito na palha. Por que que é importante plantar o capim antes? Porque quando você plantar a linha de árvores, já vai ter uma massa cobrindo a linha de árvores e não vai nascer mato aí, não vai nascer picão, não vai nascer carrapicho, nada, porque já tem essa grande quantidade de capim ceifado da entrelinha cobrindo a linha de árvores. Então ele plantou aí, ó, um tipo de feijão, tomate, o papai é mamão, tomate, eucalipto, esse é um tipo de feijão, e aí as coisas vão crescendo e a banana está crescendo junto nessa linha aí. Aqui a gente está vendo tomate, o eucalipto. E aí essa maquininha aqui na frente é uma ceifadeira, movida pelo hidráulico do trator, as facas, ela corta e enlera, uma ceifadeira e enleradeira. O pessoal que está indo do lado é para ajeitar o capim, porque as mudas são novas, então para o capim não cair em cima da linha. Essa ceifadeira não é o ideal ainda, porque o ideal é que o capim caísse paralelo à linha e não perpendicular, porque daí já você teria duas toceiras, já duas leiras de capim, formaria o côncavo no meio, isso seria o ideal. Mas isso é um processo, né, da gente chegar nas máquinas próprias para esse trabalho.
Por que que nós não temos máquinas adaptadas a esse trabalho? Porque não existe essa demanda, porque as pessoas não conhecem essa agricultura criada por Ernest. Fim do herbicida. Então o Patrick lá, a família dele, usava herbicida para controlar o capim, para produzir banana. Eles abandonaram o herbicida e hoje corta o capim, ó. Uma operação de 8 a 12 vezes por ano. Então você imagina a quantidade de biomassa que é gerada para a linha das árvores. E você vê a saúde do sistema, ela salta os olhos assim. A saúde que tem esse sistema de produção. E aí, em larga escala, ó, ele começou com 5 hectares e está ampliando. Então a gente já vê o sistema mais crescido, ó, moringa, eucalipto, banana. E o que é mais interessante nesse sistema é que plantando junto, quando o eucalipto vai fundo, a banana acompanha a raiz do eucalipto, o mamão, todos seguem a raiz. Então essa é a vantagem de você plantar em alta densidade, né? Não tem competição, só existe cooperação. Então a própria máquina que eles usavam aqui para ensacar os cachos, porque tem problemas com tripes, né? Então, para não ter aqueles pontinhos pretos na banana, ensaca o cacho. A própria máquina, hoje, eles usam também para podar as árvores. Está aí a poda das árvores e todo o material é colocado na entrelinha. E aqui o operador controla essa máquina. Você vê que não tem um operador aqui embaixo. Ele controla no pé aqui o movimento da máquina. Então, todo o material usado como adubo e quando você poda, tem informação de crescimento. Está aí o sistema, ó. É uma coisa... Isso é uma obra de arte. Eu olho isso aqui assim, é como se eu estivesse olhando, para quem gosta de pintura, né? Um Michelangelo, um Monet, é uma coisa... É muito lindo mesmo ver um sistema desse, que a pessoa abandona os venenos, diminui as doenças, praticamente as doenças desaparecem. E olha aí a estratificação. O eucalipto poda as folhas, os galhos laterais, estratificando. Aqui embaixo está a banana, o eucalipto em cima... E a gente vê outras coisas aqui no meio também que eles plantaram. Isso aqui é cacau, ó. Na mesma linha da banana está plantado cacau. Aqui tem um cacau, aqui tem outro cacau. E você vê que não deixa muitos filhos perfilhar muito, não. Em cada família aqui, ó, mãe, filho e neto aqui. Você não vê muito mais tronco de banana. Olha o cacau produzindo aí. E visto aqui por drone, ó, mamão, banana, mamão, banana, mamão, banana. E o capim. Olha o vigor disso. A gente olha a fotossíntese funcionando a 1000 por hora, bombando o sistema mesmo. Olha isso, o vigor salta aos olhos aqui. Ó. Moringa, aí tem o eucalipto por cima, a banana e a entrelinha aqui de mombaça. Então a ciclagem é intensa. Então vocês lembram que a gente está caminhando para virar floresta. A gente pode falar, ah, isso aqui não é agricultura sintrópica. Nós estamos no processo. Isso está no processo. Muitas vezes a gente caminha para uma agricultura dizendo que é agricultura sintrópica e a pessoa fica dependendo de adubos, dependendo de venenos, então a gente está na contramão. Aqui não. Aqui a gente está favorecendo a vida, olha a quantidade de minhoca. E abandonou os venenos. Então, as raízes se aprofundando no solo. A descompactação acontece também com a vida no solo. As minhocas trabalhando também descompactam o solo. E o que acontece as raízes aprofundando as raízes? O próprio Patrick disse que lá é uma região de muito furacão. Com esse sistema, eles não tiveram tantos prejuízos na banana, porque quando eles plantavam a banana em monocultura, os furacões que passavam pela ilha, assim, tem uma periodicidade, não é todo ano, mas tem uma periodicidade de furacões naquela região do Caribe, era destruir os bananais. Hoje, com as árvores por cima, o vento não consegue entrar embaixo, o furacão. Então, segurou muito mais as bananas em pé. Então, pessoal, isso aqui é o que a gente tinha para mostrar desse exemplo da Martinica. No Brasil, nós temos já duas experiências consolidadas com esse manejo. Essa imagem que vocês estão vendo agora aqui é em Unaí, Minas Gerais, próximo aqui ao Distrito Federal, o casal Luiz e Luciana, de agroflorestores aí. Eles pegaram a área da fazenda, que era isso aqui que nós estamos vendo, não cresce nem mais capim, e nós temos no Brasil em torno de, uns falam de 12 milhões de hectares, o próprio Ministério do Meio Ambiente já publicou dados com 30 milhões de hectares de áreas degradadas. Isso aqui é um exemplo de uma área degradada. Está ali o que restou de árvores nativas e esse pasto que não cresce mais nada. Eles aplicaram as técnicas, os princípios da agricultura sintrópica, e no mesmo lugar aconteceu isso, colocando o gado, ó, filas de árvores com muitas espécies de árvores, forrageiras,
com o capim bombaça na entrelinha, banana, glicídia, mamão, tem amora. Então isso aqui é em Minas Gerais e Unaí. E um trabalho que Ernst já fez para os anos de 2014, outra experiência que se consolidou, saiu até no Globo Rural, esse aqui, ó, é da Fazenda da Toca, no interior de São Paulo. O proprietário é Pedro Paulo Diniz. Então, essa foi uma parceria que durou alguns anos de Ernst com Pedro Paulo Diniz. E o Pedro Paulo foi o primeiro grande produtor a acreditar que era possível fazer diferente. Então, ele cedeu áreas para o Ernst e financiou todos os experimentos que Ernst quis fazer na fazenda dele e gerou isso. Ó. Então, a gente está vendo aí banana, eucalipto, citros e o capim-mombaça na entrelinha. E muitas dessas áreas que Ernst fez experimento, algumas delas, eram áreas que o pessoal da cana que arrendava devolveu para a fazenda dizendo que não dava para produzir mais cana. Então a gente chega naquele ditado que o Ernst diz que não existe terra fraca, o que existe é terra mal cuidada. Então são grandes exemplos de sucesso que se os produtores adotarem, eu não tenho dúvida, o Brasil vai produzir muito mais do que hoje. Então, nós vimos dois exemplos de como usar as gramíneas da savana africana como uma ferramenta para estabelecer as nossas florestas. E um dos cuidados fundamentais é o tempo correto de manejar, o tempo correto de fazer a ceifa do capim. Aqui no Cerrado, nós estamos fazendo no início da estação chuvosa, um corte do capim, quando ele passou toda a estação seca lentamente crescendo, depois no meio da estação chuvosa e no final da estação chuvosa. Ou seja, esse período aqui, nós estamos em maio, nós vamos ter mais uma ou duas semanas de chuva e aí não vai ter mais chuva. Então é fundamental a gente fazer o corte do capim antes da última chuva ou das últimas chuvas, mais ou menos naquele período que você sabe que ó, depois dessa semana aqui, dessas duas semanas, não vai ter mais chuva. Por quê? Porque a gente fazendo o corte do capim agora, antes da última chuva, vai ter umidade no solo para ele rebrotar. E você vê o capim aqui amadureceu, ó, aqui está misturado Brachiaria decumbens com mombaça. Porque a gente tentou estabelecer uma mombaça, mas não tinha fertilidade suficiente. Agora, depois de 3, 4 anos, que a gente vê uma mombaça começa a aparecer. Se a gente vê aqui, ó, no meio da braquiária, a fertilidade melhorou, e o mombaça começa a vir. Não é uma touceira forte ainda, mas ele está chegando. Então, a gente cortando agora, vai ter umidade, ele vai rebrotar e vai passar a estação seca. São 4, 5 meses sem uma gota d'água, sem zero de chuva. Outra vantagem, nós vamos ter fotossíntese na seca. O capim vai rebrotar e vai manter verde. A segunda vantagem é que nós não vamos ter problema de fogo. Porque se a gente deixa a braquiária amadurecer, esses capins amadurecerem agora e não corta, eles vão amarelar, vão amadurecer. E aí vão ser muito mais suscetíveis às queimadas, aos incêndios que são provocados pelo ser humano aqui na nossa região. Roçando agora, antes da última chuva, ele vai ficar verde a estação seca inteira. Então é isso que nós estamos fazendo. E aí vocês vão ver agora na continuidade algumas máquinas que nós estamos usando, buscando a melhor máquina. Não encontramos ainda no Brasil, né? Tem tecnologia no mundo para máquinas ceifadeiras. Eu vi máquinas excelentes na Áustria, na Suíça. E no Brasil, a gente ainda não tem máquinas assim que faria esse corte limpo do capim. Pelo menos eu não conheço, né? E não é só isso, é fazer o corte limpo do capim e enleirar o capim na fila das árvores. Então nós vimos que usar as gramíneas africanas aqui da savana africana como ferramenta para estabelecer agrofloresta foi uma ideia genial do Ernst. E a gente está vendo que as gramíneas elas não são só a nossa fábrica de NPK, elas são a casa dos micro-organismos, porque elas produzem exudatos nas raízes, mas não só as gramíneas. Aqui a gente tem uma linha de árvore, aqui eucalipto com banana, então as árvores, de toda a energia que ela absorve do sol, de maneira geral, 80% dessa energia vai para as raízes, para produzir exudatos,
para alimentar a microvida no solo. Então é fundamental ter árvore no sistema. As ervas anuais, somente 20% da energia do sol vai para exudatos. As plantas cultivadas e as gramíneas variam de 40% a 60%. Então nós temos que cuidar bem dessa fábrica de NPK, dessa casa dos micro-organismos. E para isso nós temos que fazer um corte limpo. Então, na agricultura familiar, agricultura de pequena escala, o agricultor tem ferramentas como essa. E ela faz um corte limpo, nós vamos mostrar aqui. Então, você pode ver aqui de pertinho, ó. Ó, é um corte limpo. Não estilhaça o capim. Isso é fundamental. Nós já fizemos experimentos com roçadeira, com o ferro de arroz. O capim rebrota duas vezes mais rápido e produz muito mais brotos de rebrota do que quando a roçadeira. Vou mostrar com a roçadeira o que acontece. Então aqui, ó, olha a diferença, ó. Machuca. Isso porque a lâmina ainda está bem afiada, mas daqui a pouco, 20 minutos, a lâmina já fica cega e acaba estilhaçando o capim. Diferente desse corte aqui que nós fizemos, ó, um corte completamente limpo. O capim gasta menos energia para cicatrizar, rebrota duas vezes mais rápido e com muito mais brotos. Um avanço em relação ao ferro de arroz ou cutelo seria essa máquina aqui, em áreas pequenas, né? Para quem não tem áreas grandes, essa é uma podadora de cerca-viva da Steel. A gente não vai usar ela agachado assim cortando. Então ela corta o mesmo princípio lá da ceifadeira, então muito cuidado. E a gente usa ela aqui, principalmente no pomar, para fazer a barba. Por exemplo, o capim não chegou no ponto de corte ainda, mas ele já está abafando as árvores aqui. Então se tem as mudinhas aqui que nós plantamos, o ingata pequeno, a gabiroba, ou mesmo as laranjas. Então a gente vem e faz essa poda lateral até o capim chegar no ponto de corte, ó. Então a gente vem aqui, ó. Ó. Se você olhar por aqui, você vai ver como ficou melhor aqui. Entrou muito mais luz para as nossas fruteiras. E a gente espera ainda o capim produzir mais biomassa, chegar no ponto de corte mesmo. Como que a gente sabe? Na braquiária ela floresce muito rápido, a brisanta, decumes, no verão. Mas o mombaça não, ele está florescendo mais aqui, ó, no final já do outono. Mas você vai cortar ele mais vezes no verão, quando a canela começa a secar. A canela do mombaça começa a ficar velha, é um indicativo que está no ponto de corte. Aqui, ó, ela está verde ainda, mas o indicativo aqui, ele está florindo. Então, está passando uma informação de amadurecimento para o nosso sistema. É o ponto de corte do capim. Ele vai rebrotar com força e vai transmitir informação de crescimento para as nossas árvores. Agora a gente vai ver como fazer isso com máquinas. O mundo já tem máquinas muito adaptadas para fazer isso. Máquinas muito melhores do que essa que nós vamos mostrar. Isso aqui são algumas máquinas que veio da China. Esse é um tratorzinho comum aqui, ó, o tratorito. E o tratorito, nós compramos essa ceifadeira que vem na frente dele para cortar o capim. Ela não enlera, então a gente vai mostrar aqui um pedacinho dele cortando o capim. Então, esse aqui, ó, vocês estão vendo? Ele faz um corte limpo. Então, essa é a vantagem de usar uma ceifadeira. E agora a gente vai mostrar outra máquina. E essa aqui é uma máquina que veio da China para nós, compramos lá. E ela não é uma máquina para cortar mombaça, porque essa máquina, ela tem uns bicos aqui, nós tiramos. É uma máquina para cortar arroz. É uma ceifadeira e aqui tem esses dedos.
que direcionam o capim. Então essa máquina é ideal. Uma máquina como essa, não é essa aqui. Se você dissesse qual máquina dessas que você mostrou, você indica. Olha, para quem é pequeno, usa a roçadeira. Porque para larga escala são outras máquinas muito melhores que essas aqui. A gente está fazendo testes para transmitir o conceito do que nós queremos. Então Ernest acha que o ideal é que tivesse duas bocas de corte. Uma a 5 centímetros para cortar o capim rente e outra a 25 para deixar 20 centímetros do capim no campo. Então aquela boca mais alta, a faca mais alta, corta na frente em lera, na linha das árvores, e a faca de baixo corta a rente e já deixa o capim para adubar a entrelinha de capim. Então nós vamos mostrar essa aqui, um pedacinho aqui no Mombaça, cortando e enlerando. Dá pra ver aqui, ó, o enleiramento que ele fez. Não é ideal, porque você vê que já embuchou ali na frente, mas esse é o conceito. A máquina corta e já enlera na linha das árvores. E o ideal é que a máquina derrubasse o capim já assim, ó. Ficaria perfeito. A máquina corta e derruba o capim dessa maneira aqui. Não teria que a gente ajeitar. Porque você imagina fazer isso em hectares e hectares. Olha o tanto de biomassa que a gente teria aqui adubando a linha das árvores. E você pode ver, ó, um corte limpo, diferente da roçadeira. Então eu não recomendo essas roçadeiras central, roçadeira ecológica, que é usada na monocultura de fruticultura, porque a ideia ali é matar a braquiária que está na entrelinha das árvores. E o que nós queremos, não. Nós queremos fazer a vida prosperar. A melhor agricultura é aquela que faz a vida prosperar. Independente da sua linha, seja orgânico, biodinâmico, natural, biológica, tradicional, você faz a vida prosperar? Então essa é a melhor agricultura. Cuidando bem do capim, para ele crescer o mais rápido possível e transmitir informação de crescimento para as nossas árvores. Essa é a agricultura do futuro, com máquinas leves e árvores no sistema de produção.